Se você está vendo isso, eu morri. Você é uma decepção, um fracasso! Você passou anos lutando essa guerra. E no que deu? A corrupção infesta cada esfera de Gotham, espreita cada sombra. Não precisa de máscara. Eu sei que você... Hazel Ghul. Deixou essa blasfêmia acontecer. Esse sacrilégio. Achou que eu não ficaria sabendo? Truques baratos não salvarão Gotham do julgamento. Não agora! Eu ainda sou o protetor dessa cidade. Ninguém virá te ajudar. Dou conta de você sozinho. Você já devia saber que não pode me derrotar. Eu sou o... E o Alfred? O que você acha? Levou 3 anos para ele aceitar sair de férias, aí o Bruce morreu. Ele pediu um tempo. Ele também sabe que a gente não estava perto.
né? E você? Deixou o Jacob Kane fazer a homenagem. Ele pediu. Ele achou que seria mais fácil pra gente se ele fizesse. Ele é o tio do Bruce. Baita discurso. Ele falou de guardião e quem tá nos bastidores. Ele nem imagina. A Catherine não ia estar aqui se suspeitasse. Não consigo ver a comissária anti-justiceiros conduzindo o funeral do Batman. Tô na Unigota. O professor foi o último caso do Batman? Kirk Langstrom. O arquivo incompleto estava anexado no código preto do Batman. Tem coisa das grandes aí. Tomara que eu vá brigar. Uma violência bem que cairia legal aqui. A gente identificou esse cara lá da faculdade. O nome é Kirk Langstrom. Certo. Eu registro no caminho para o Necrotec. Então o cientista bateu as botas. Cadê o escritório dele? Eu tinha lido que o escritório do Langstrom é em Molson Hall, no terceiro andar. Valeu. Ué. Deixaram as portas abertas no terceiro andar. Câmera gravando. É aqui. Não tem dedo da polícia aqui. Langstrom deve ter morrido em outro lugar. Essas marcas são bizarras. Nada de novo aqui. Precisa de alguma coisa, grandão? Tá no papo. Você não precisa fazer tudo sozinho se a barra apertar. Assim parece que você não confia em mim. Ele confiava. Então, eu confio. Vamos fazer isso por ele. Tá, saquei. Te aviso se eu achar alguma coisa. O Langstrom morreu aqui. Acho que a polícia deve ter descansado por hoje.
O Langston estava trabalhando quando foi atacado. Perdeu muito sangue e rápido. Ele tentou escapar, mas o agressor prensou ele na parede. O cara não teve chance. Logo antes de morrer, o Langstrom tentou chegar até o armário. O que tem de importante lá?